Agora veja isto, viu? Dupla acusada de praticar assaltos é presa após trocar tiros com a polícia. Isso aconteceu hoje pela manhã, bem cedo. Põe na tela. Os suspeitos foram abordados pela polícia da Rádio Patrulha no cruzamento das ruas Ceroa da Mota com a Travessa São Vicente, no bairro Cidade Nova. Houve troca de tiros e os dois suspeitos foram atingidos. Quando a gente passou perto deles, a gente pediu para eles pararem, eles não pararam. Por sinal, o garupeiro puxou a arma, foi quando a gente revidou. Ele ainda conseguiu sair correndo e se desfez da arma. E a gente pegou o outro aqui logo nessa rua mesmo, na Ceroa da Mota. Esse homem é uma das vítimas dos dois suspeitos de assalto na manhã de hoje no bairro Cidade Nova. Eles roubaram o celular dele quando ele seguia para o trabalho. Fui assaltado quando vinha descendo da rua aqui para o trabalho. Os dois pararam a moto na minha frente e botou a arma. Hoje mesmo? Agora de manhã cedo. A arma que tipo? Rapaz, um 38. Essa moto foi roubada às 7h30 da noite de ontem no bairro Santo Antônio. Estava sendo utilizada para a realização de assaltos por dois suspeitos que foram presos. Um dos suspeitos completou 18 anos e já havia sido preso duas vezes por roubo quando adolescente. Ele foi conduzido para a delegacia e o adolescente infrator foi atendido pelo serviço móvel de urgência. Olha, não me surpreende o fato de que nós temos aí mais um crime com a participação de um menor, que agora é menor infrator, né? É um nome bonito, uma nomenclatura maravilhosa, mas que estão aí cada vez mais fazendo e acontecendo e tocando o terror aqui em Aracaju e em todo o estado. É lamentável que todos eles acabam que tendo aí, sendo ancorado por legislação capenga, só nesse Brasil mesmo, viu?